Vamos meditar juntos o Salmo 68, que diz assim: Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Na lama do abismo eu me afundo e não encontro um apoio para os pés. Nestas águas muito fundas vim cair e as ondas já começam a cobrir-me. Por isso elevo para vós minha oração neste tempo favorável, Senhor Deus. Respondei-me pelo vosso imenso amor, pela vossa salvação que nunca falha. Pobre de mim, sou infeliz e sofredor, que vosso auxílio me levante, Senhor Deus. Cantando eu louvarei o vosso nome e agradecido exultarei de alegria. Humildes, vede isto e alegrai-vos. O vosso coração reviverá se procurardes o Senhor continuamente. Pois nosso Deus atende a prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Amém. Amigo irmão, amiga irmã, receba o meu abraço. Apenas alguns versículos do Salmo 68 foram escolhidos para a liturgia. No seu conjunto, esse salmo é uma oração de súplica individual. Trata-se de um lamento do justo sofredor, de um inocente que padece diante de falsas acusações. A dificuldade vivida é apresentada no versículo 3º, através da imagem do risco de afundar-se e de afogar-se. Você pode observar isto pela descrição feita. Acompanhe. Na lama do abismo eu me afundo e não encontro um apoio para os pés. Nestas águas muito fundas vim cair e as ondas já começam a cobrir-me. Mas a certeza do salmista é de encontrar o socorro no Senhor, a quem ele se dirige com fervorosa prece, proclamando que a salvação do Senhor é certa de acontecer. Assim ele se expressa: Por isso elevo para vós minha oração, neste tempo favorável, Senhor Deus. E insiste na sua súplica: Respondei-me pelo vosso imenso amor, pela vossa salvação que nunca falha. Procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Consciente de sua condição, ameaçado e no sofrimento, a pessoa se declara pobre, infeliz e sofredora e pede mais uma vez que o Senhor intervenha e a levante. Você pode acompanhar as palavras do salmista. Pobre de mim, sou infeliz e sofredor. Que vosso auxílio me levante, Senhor, Senhor Deus. Certo de que Deus o atenderá, a pessoa suplicante promete cantar e louvar o nome do Senhor. Cantando eu louvarei o vosso nome e agradecido exultarei de alegria. E também atesta a ação de Deus,
sempre atento aos que lhe dirigem suas orações. Pois o nosso Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos, diz o Salmo. Observe como o refrão é tomado do versículo 33 e tem a força de um convite acompanhado de uma promessa. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Esse Salmo, tal como está organizado para a liturgia de hoje, nos desperta para a importância de se buscar auxílio nas dificuldades. Vamos entoar o Salmo 68. Que mesmo diante do nosso pecado, mesmo em meio à nossa miséria, nós possamos procurar o Senhor com um coração humilde e clamar por sua misericórdia. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Na lama do abismo eu me afundo e não encontro um apoio para os pés. Nestas águas muito fundas vim cair e as ondas já começam a cobrir-me. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Humildes, procurai o Senhor Deus e o vosso coração reviverá. Às vezes eu observo pessoas que nada fazem sem pedir ajuda a outros. Noutras vezes, eu me assusto com aquelas pessoas que estão passando por graves provações, mas são incapazes de reconhecer a necessidade de contar com o auxílio dos outros, talvez tocadas por uma ponta de orgulho. Algumas pessoas se fecham nas próprias dificuldades e não buscam auxílio nem em Deus, nem em seus irmãos. O convite do Salmo é este: humildes, procurai o Senhor. Sim, é preciso humildade para reconhecer que sozinhos não damos conta de algumas situações da vida. Precisamos contar com os outros e, antes de tudo, precisamos contar com Deus. Neste sentido, a pertença à Igreja pode ser uma fonte da fraternidade que nos cura do orgulho e do egoísmo, abrindo novos horizontes para a vida. Que este Salmo seja inspirador para seu dia. Confira onde estão seus pés neste momento de sua vida. E se precisar suplicar, suplique: Senhor, salva-me. Não se envergonhe, porque Deus atende à prece dos seus pobres e não despreza o clamor de seus cativos. Que Ele cubra de bênção seus dias e seus caminhos. Que Ele sustente seus passos e proteja os seus pés. Que Ele guie seu olhar para as veredas da verdade. Que Ele abençoe você e sua família, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.